Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal! Hoje é dia de Mari Responde! Bom, no vídeo de hoje eu vim responder as perguntas que vocês fizeram lá no meu Instagram. Eu fiquei muito feliz porque mais de 1.000 perguntas, eu quero agradecer vocês. Bom, vamos para as perguntas? Mãe, você tem que ler para mim, né? Pergunta 1. É do blog das Marianáticas. Como você percebeu que queria ser artista? Manda uma chuva de beijos. Te amo, estou com saudades. É o da Manu, né? Chuva de beijo para você, Manu. Bom, desde pequenininha, né, desde 2 anos. Quando eu tinha 2 anos, eu fui no hospital com meu avô, que tá doente, claro. E eu dancei prepara, né, e todo mundo correndo, e foi muito legal. E foi que eu percebi que eu queria mesmo ser artista. Novela. Soco, mini pão. Não, tudo muito cantando. É. Agora é hora. Quando eu quiser. Pergunta 2. É da Joana Alves. Você é amiga das vilãs da novela? Na vida real, eu sou muito, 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 muito amiga da Renata e da Siena. Gente, elas são muito, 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 muito. É 1 milhão de muito que eu gosto delas. Eu gosto delas, né? Porque não tem. Vai ser a pergunta 3. Ah, não, era 2? Cachorro latino, moto, avião. Mãe, vai fazer a pergunta. Deixa esse cachorro, não diga, gente. Pergunta 3. Moranga Queen. Você tem medo de alguma coisa? Medo de alguma coisa? Barata. Formiga eu tenho de vez em quando, né? Tipo, ai, me dá uma formiga aqui. Aí tá, barata, formiga e de ficar no escuro, gente. Eu não gosto de ficar no escuro, é sério. Eu tenho medo. Eu falo, ai, será que eu vou conseguir enxergar? Ai, será que eu tô com fantasma aqui? É isso que eu falo. Qual a pergunta, mãe? Pergunta 4. Tanaka Gabriela. Qual foi a cena que você mais gostou de fazer até hoje em Carinha de Anjo? Gente, manda beijo. Gente, um beijo pra você. Então, tem muitas cenas que eu gostei, só que eu não posso falar. Porque ainda não posso ver. Ainda não tá direito. Tá, mas assim, e aí só tem uma cena que passou, que foi do sonho da Dulce, que eu fui de Taratacaia! Pergunta 5, mãe! Carinha de Anjo, ironia. Você tem irmão ou irmã? Bom, eu tenho uma irmãzinha de 8 anos, só que ela não mora junto comigo, ela mora em Santos. Sempre que eu vou pra lá, né? Não é sempre, mas todas as vezes que eu vou pra lá, a gente se encontra e brinca, né? E ela é por parte de pai. Beijo, Amanda! Eu amo muito você, tô morrendo de saudade. Agora vamos pra pergunta 6. Mãe, lê aí. Júlia Silva Oficial. Qual foi a primeira palavra que você disse? Beijos da sua Julinha, saudades. Beijo, Julinha. Ah, uma coisa, não foi nem mamãe, nem papai, foi nada, foi água, água. Quando minha mãe falava, mamãe,
eu falava água, papai, água. Toda vez água, água, água. Para de falar água. Bom, pessoal, vamos para a pergunta 7. É da Gabi 555677. O que você gostaria de ganhar? Manda beijos. Beijos. É beijos, né? Então. Tá. Eu queria ganhar muito bebê reborn. Quem não sabe o que é bebê reborn? É um bebê. É uma boneca que parece de verdade, gente. Um bebê reborn. Bom, vamos para a pergunta 8. Vamos lá. Itamara Cavalcante. Te acho muito linda, uma verdadeira princesa. Mas queria saber qual artista famoso você gostaria de conhecer. Manda beijos, bonequinha. Isso é uma bonequinha. Bom, gente, tem vários atores que eu conheci lá que eu queria conhecer, né? Só tem um, que na verdade é uma menina. Que é Eliana. Um sonho é pra Eliana, gente. Então vamos para a pergunta 9. Conexão Mari. Como foi quando caiu seu primeiro dentinho? Gente, eu tava dormindo no sofá, né? Aí eu acordei falando desesperada: mãe, engoli o dente, mãe, engoli o dente. E não engoli, tava na minha boca, né? E aí depois eu falei, chamou pra eu dormir pra cama e eu dormi. E aí, né, eu fui dormir, coloquei o dente, a minha mãe colocou só quando eu fui dormir, o dente debaixo do travesseiro, a fada do dente, gente, me deu R$2 em papel. Papel. Pergunta 10, vamos lá, porque é a última, gente. Mariana Santos, FCO. Defina suas fãs em uma palavra. Em uma palavra. Amo muito vocês. Não, tá errado. Amo vocês, gente, eu não tô conseguindo. Amor, amor. Chuva de amor. Não, esse é o amor, vai. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não se esqueçam de deixar chuva de joinha. Bom, beijos e tchau, tchau! Se inscreva no canal, ative o sininho da notificação! Tchau, tchau!